Zagapantone! Oh! Zagapantone! Zagapantone! Oh! Vamos jogar pra Tony. Joga pra Tony. Joga pra Tony, ó. Oh. Joga pra Tony. Joga pra Tony. Joga pra Tony. Nossa, que risadão, não. Né, Tony? Joga pra Tony. Ó, joga pra Tony. Ó. Joga pra Tony, vem Tony. Joga Tony. A Tony tá mais mole que ela. Joga pra Tony. Joga pra Tony. Ó. Você jogou pro Tony, filha?